Pelo menos 25 pessoas morreram, 10 delas policiais e 40 ficaram feridas em um ataque suicida nesta segunda-feira em Lahore, no leste do Paquistão. De acordo com a polícia, um suicida detonou os explosivos que levava em uma área onde uma operação de demolição de moradias ilegais era realizada, por isso havia uma forte presença policial. Aparentemente, a polícia era o alvo do ataque, de acordo com as autoridades, que afirmaram que o suicida levava entre 10 e 12 quilos de explosivos e estava em uma moto ou um carro. O primeiro-ministro paquistanês, Nawaz Sharif, condenou o atentado. Lahore foi palco de vários ataques nos últimos meses, o maior deles em 2016, quando um suicida acabou matando 73 pessoas e feriu 350 em um parque infantil. O país lançou uma operação nas zonas tribais em junho de 2014, na qual morreram 3.500 supostos terroristas, segundo dados do Exército. Em fevereiro deste ano, o Exército iniciou uma nova operação antiterrorista após uma série de atentados e há uma semana iniciou uma nova ofensiva em zonas fronteiriças com o Afeganistão contra o Estado Islâmico. Essas operações militares ajudaram a reduzir o terrorismo de forma substancial.